coisa, menino. Tá aí a bebida aí, ó. Sentou umas avontes por lá, ó. E outro ali, ó. Consegui pegar três avontes ali, ó. E duas juriti pra cá, ó. E a máquina tá aí, ó. P35. Cuida. Tô caiazinha aí, ó, improvisada. Passei só a rede camuflada aí, ó. Mas deu certo, viu? Aventurazinha boa de verdade aí, ó. Deu pra garantir o frito, viu? Cuida, menino. Fica aí com o vídeo aí, ó. Deixar os vídeos. Vídeo aí dos tiros. Aí, galera, tá já voando já. Pegar essa aqui. Apoio agora melhorou. Aí. Oh, tiro.
coisa, hein, galera. Mais uma bontezinha aqui pra nós, ó. Quarenta e cinco metros. Isso. Acontece. Cuida, menino, olha. Vou tomar um bocadinho aqui. Vou pegar essa. Uma rolinhazinha aqui, ó. Se eu pego ela, tá por trás dos galhos. Ô, lapada. Pegou.